Juca Pirama, de Gonçalves Dias. Gravação Iba Mendes. No meio das tábuas de amenos verdores, cercada de troncos cobertos de flores, alteiam-se os tetos de altiva nação. São muitos seus filhos nos ânimos fortes, temíveis na guerra que em densas cortes assombram das matas a imensa extensão. São rudes, severos, sedentos de glória, já prélios incitam, já cantam vitória, já meigos atendem à voz do cantor. São todos timbiras, guerreiros valentes, seu nome lavoa na boca das gentes, condão de prodígios de glória e terror. As tribos vizinhas sem força, sem brio, as armas quebrando, lançando-as ao rio, o incenso aspiraram dos seus maracás, medrosos das guerras que os fortes acendem, custosos tributos ignavos lá rendem, aos duros guerreiros sujeitos na paz. No centro da tábua se estende um terreiro, onde ora se aduna o concílio guerreiro, da tribo senhora, das tribos servis. Os velhos sentados praticam de outrora, e os moços inquietos que a festa enamora, derramam-se em torno de um índio infeliz. Quem é? Ninguém sabe, seu nome é ignoto. Sua tribo não diz, de um povo remoto, descende por certo de um povo gentil. Assim lá na Grécia, ao escravo insulano, tornavam distinto do vil muçulmano as linhas corretas do nobre perfil. Por casos de guerra caiu prisioneiro nas mãos dos timbiras, no extenso terreiro assola-se o teto que o teve em prisão. Convidam-se as tribos dos seus arredores, cuidosos se incumbem do vasos das cores, dos vários aprestos da honrosa função. Acerva-se a lenha da vasta fogueira, entesa-se a corda da imbira ligeira, adorna-se a massa com penas gentis. A custo, entre as vagas do povo da aldeia, caminha um timbira que a turba rodeia, garboso nas plumas de vário matiz, entanto as mulheres com leda trigança afeitas ao rito da bárbara usança. Índio já quer e cativo acabar, a coma lhe cortam, os membros lhe tingem, brilhante em duape, num corpo lhe cingem, sombreia-lhe a fronte gentil canitar. Em fundos vasos de alvacenta argila, ferve o cauim, enche-se as copas, o prazer começa, reina o festim. O prisioneiro cuja morte anseiam, sentado está, o prisioneiro que outro sol no ocaso jamais verá. A dura corda que lhe enlaça o colo mostra-lhe o fim da vida escura que será mais breve do que o festim. Contudo, os olhos do ignóbil pranto seco estão. Mudos os lábios não desceram queixas do coração, mas o martírio que encobrir não pode, em rugas faz a mentirosa placidez do rosto na fronte audaz. Que tens, guerreiro? Que temor te assaltam num passo horrendo? Honra das tábuas que nascer te viram, folga morrendo porque além dos Andes revive o forte, que sob o fano contrastar os medos da fria morte. Rasteira a grama exposta ao sol, à chuva, lá murcha e pende, somente ao tronco que devassa os ares, o raio ofende. Que foi? Tupã mandou que ele caísse. Como viveu? E o caçador que o avistou prostrado esmoreceu. Que temes, ó guerreiro? Além dos Andes revive o forte, que sob o fano contrastar os medos da fria morte. Em larga roda de novéis guerreiros, lê do caminho o festival timbira, a quem do sacrifício cabe as honras, na fronte o canitar sacode em ondas, o enduape na cinta se embalança, na destra mão sopesa e verapeme,
orgulhoso e pujante, ao menor passo, colar de alvo marfim, insígnia de honra, que lhe orna o colo e o peito, ruge e freme, como que por feitiço não sabido, encantadas ali as almas grandes dos vencidos tapuias, ainda chorem, serem glória e brasão de inimigos feros. Eis-me aqui, diz ao índio prisioneiro, pois que fraco e sem tribo e sem família as nossas matas devassaste ousado, morrerás morte vil da mão de um forte. Venha terreiro, o mísero contrário, do colo a cinta, a mussurana desce, dize-no quem és, teus feitos canta, ou se mais te apraz defende-te, começa o índio que ao redor derrama os olhos, com triste voz, que os ânimos comove. Meu canto de morte, guerreiros ouvi, sou filho das selvas, nas selvas cresci, guerreiros descendo da tribo tupi, da tribo pujante, que agora anda errante, por fado inconstante, guerreiros nasci. Sou bravo, sou forte, sou filho do norte, meu canto de mortes, guerreiros ouvi. Já vi cruas brigas de tribos inimigas e as duras fadigas da guerra provei. Nas ondas mendaces senti pelas faces os silvos fugaces dos ventos que amei. Andei longas terras, lidei cruas guerras, vaguei pela serra dos vis aimorés. Vi lutas de bravos, vi fortes escravos, de estranhos guinavos calcados aos pés. E os campos talados, e os arcos quebrados, e os piagas coitados já sem maracás. E os meigos cantores servindo a senhores que vinham traidores com mostras de paz. Aos golpes do inimigo, meu último amigo, sem lar, sem abrigo, caiu junto a mim. Com plácido rosto, sereno e composto, o acerbo desgosto comigo sofri. Nós ambos mesquinhos, por ínvios caminhos, coberto de espinhos, chegamos aqui. O velho, no entanto, sofrendo já tanto de fome e quebranto, só queria morrer. Não mais me contenho, nas matas me embrenho, das flechas que tenho, me quero valer. Então, forasteiro, caí prisioneiro de um troço guerreiro com que me encontrei. O cru dessossego do pai fraco e cego, enquanto não chego, qual seja, dizei. Eu era o seu guia na noite sombria, a só alegria que Deus lhe deixou, em mim se apoiava, em mim se firmava, em mim descansava, que filho lhe sou. Ao velho coitado de penas ralado, já cego e quebrado, que resta? Morrer. Enquanto descreve o giro tão breve da vida que teve, deixai-me viver. Não vil, não ignavo, mas forte, mas bravo, serei vosso escravo, aqui virei ter. Guerreiros, não coro, de pranto que choro, se a vida deploro, também sei morrer. Soltai-o, diz o chefe, pasma turba, os guerreiros murmuram, mal ouviram. Nem pode nunca um chefe dar tal ordem, brada a segunda vez com voz mais alta. Afrouxam-se as prisões, a embira cede, a custo sim, mas cede, o estranho é salvo. Timbira, diz o índio enternecido, solto a pena dos nós que o seguravam. És um guerreiro ilustre, um grande chefe, tu que assim do meu mal te comoveste, nem sofres que transposta a natureza com olhos onde a luz já não cintila. Chore a morte do filho, o pai cansado, que somente por seu na voz conhece. És livre, parte, e voltarei, debalde, sim, voltarei, morto meu pai, não voltes. É bem feliz se existe em quem não veja, que filho tem, qual chora, és livre, parte. Ora, não partirei, quero provar-te que um filho dos tupis vive com honra, e com honra maior, se acaso o vencem, da morte o passo glorioso afronta. Mentiste, que um tupi não chora nunca, e tu choraste. Parte, não queremos com carne vil enfraquecer os fortes. Sobresteve o tupi, arfando em onda,
rebater do coração se ouvia precipite, o rosto afogueado, gélidas bagas de suor corriam. Talvez que eu assaltava um pensamento, já não, que não enlutada fantasia, um pesar, um martírio ao mesmo tempo, do velho pai a moribunda imagem. Quase bradar lhe ouvia, ingrato, ingrato, curvado o colo, taciturno e frio, espectro de um homem penetrou no bosque. Filho meu, onde estás? Ao vosso lado. Aqui vos trago provisões, tomai-as. As vossas forças restaurai perdidas. E a caminho, e já, tardaste muito. Não era nada o sol quando partiste, e frouxo o seu calor já sinto agora. Sim, demorei-me a divagar sem rumo, perdi-me nestas matas intricadas. Reavivei-me e tornei, mas urge o tempo, convém partir e já. Que novos males nos resta de sofrer? Que novas dores, que outro fado pior tupã nos guarda? As setas da aflição já se esgotaram, nem para o novo golpe espaço intacto em nossos corpos resta. Mas tu tremes, talvez do afã da caça, ó filho caro. Que misterioso aqui me fala, aqui no coração piedosa fraude. Será por certo que não mentes nunca? Não conheces temor e agora temes? Vejo e sei, é Tupã que nos aflige, e contra o seu querer não valem brios. Partamos, e com mão trêmula, incerta, procura o filho, tateando as trevas da sua noite lúgubre e medonha. Sentindo o odor das frescas tintas, uma ideia fatal ocorreu-lhe à mente. Do filho os membros gélidos apalpa, e a dolorosa maciez das plumas conhece estremecendo. Foge e volta, encontra sobre as mãos o duro crânio, despido então do natural ornato. Recua aflito e pávido, cobrindo as mãos ambas os olhos fulminados, como que teme ainda o triste velho de ver, não mais cruel, porém mais clara, daquele exício grande a imagem viva, ante os olhos do corpo afigurada. Não era que a verdade conhecesse, inteira e tão cruel qual tinha sido, mas que funesto azar correr o filho, ele o via, ele o tinha ali presente, e era de repetir-se a cada instante a dor passada, a previsão futura, e o presente tão negro ali os tinhas. Ali no coração se concentrava, era num ponto só, mas era a morte. Tu, prisioneiro, tu, vós o dissestes, dos índios, sim, de que nação? Timbiras. E a mussurana funeral rompeste, dos falsos manitôs quebrastes massa, nada fiz, aqui estou, nada, emudecem. Curto instante depois prossegue o velho, tu és valente, bem sei, confessa, fizeste-o certo, ou já não foras vivo. Nada fiz, mas soubero da existência de um pobre velho que em mim só vivia. E depois, eis-me aqui. Fica essa taba na direção do sol quando transmonta. Longe, não muito. Tens razão, partamos. E quereis ir? Na direção do acaso. Por amor de um triste velho, quando ao termo fatal já chega, vós, guerreiro, concedestes a vida a um prisioneiro. Ação tão nobre vos honra, nem tão alta cortesia vi eu jamais praticada entre os tupis, e mas foram senhores em gentileza. Eu, porém, nunca vencido, nem nos combates por armas, nem por nobreza nos atos, aqui venho e o filho trago. Vós o dizeis, prisioneiro, seja assim como dizeis. Mandai vir a lenha, o fogo, a massa do sacrifício, e a mussurana ligeira, em tudo o rito se cumpra. E quando eu for só na terra, certo acharei entre os vossos, que tão gentis se revelam, alguém que meus passos guie, alguém que, vendo o meu peito coberto de cicatrizes, tomando a vez do meu filho de haver-me por si ufane. Mas o chefe dos timbiras,
Os sobrolhos encrespando, ao velho tupi guerreiro responde com torvo acento: Nada farei do que dizes, é teu filho imbele e fraco. Aviltaria o triunfo da mais guerreira das tribos, derramar seu ignóbil sangue. Ele chorou de covarde, nós outros, fortes timbiras, só de heróis fazemos um pasto. Do velho tupi guerreiro a surda voz na garganta, faz ouvir uns sons confusos, como os rugidos de um tigre que pouco a pouco se assanha. Não chorastes em presença da morte? Na presença de estranho choraste? Não descende o covarde do forte, pois choraste, meu filho não és. Possas tu, descendente maldito de uma tribo de nobres guerreiros, implorando cruéis forasteiros, seres presa de via e morés, possas tu, isolado na terra, sem arrimo e sem pátria vagando, rejeitado da morte na guerra, rejeitado dos homens na paz, sê das gente o espectro execrado. Não encontres amor nas mulheres, teus amigos, se amigos tiveres, tenham alma inconstante falaz. Não encontres doçura num dia, nem as cores da aurora te ameiguem, e entre as larvas da noite sombria nunca possas descanso gozar. Não encontres num tronco uma pedra, posta ao sol, posta a chuva e os ventos, padecendo os maiores tormentos, onde tu possas a fronte pousar. Que a teus passos a relva se torre, murcha em prados a flor desfaleça, e o regato que límpido corre, mais te acendo vessando furor. Suas águas depressa se tornem, ao contato dos lábios sedento, logo impuro de vermes nojento, donde fujas com asco e terror. Sempre o céu como um teto incendido, creste e punja teus membros malditos, e oceano de pó denegrido, seja a terra ao ignável tupi, miserável, faminto, sedento, Manitô lhe não falem os sonhos, e do horror os espectros medonhos, traga sempre o covarde após si. Um amigo não tenhas piedoso, que o teu corpo na terra embalsame, pondo em vaso de argila cuidoso, arco e flecha, e tacape a teus pés, sê maldito e sozinho na terra, pois que a tanta vileza chegaste, que em presença da morte choraste, tu, covarde, meu filho não és. Isto dizendo, miserando o velho, a quem Tupã tamanha dor, talfado já nos confins da vida reservada, vai com trêmulo pé, com as mãos já fria, da sua noite escura as densas trevas, palpando, alarma, alarma, o velho para. O grito que escutou é voz do filho, voz de guerra que ouviu já tantas vezes, noutra quadra melhor. Alarma, alarma, esse momento só vale apagar-lhe os tão compridos trances, as angústias que o frio coração lhe atormentaram. De guerreiro e de pai, vale e de sobra, ele que em tanta dor se contivera, tomado pelo súbito contraste, desfez-se agora em pranto copioso, que o exaurido coração remoça. A tábua se alborota, os golpes descem, gritos, imprecações profundas soam. Emaranhada a multidão braveja, revolve-se, envolva-se confusa, e mais revolta em mó furor se acende. E o som dos golpes que incessantes fervem, vozes, gemido, estertor de morte, vão longe pelas ermas serranias, da humana tempestade propagando, quantas vagas do povo enfurecido contra um rochedo vivo se quebravam. Era ele, o tupi, nem fora justo que a fama dos tupis, o nome, a glória, aturado o labor de tantos anos, derradeiro brasão da raça extinta, de um jacto e por um só se aniquilasse. Basta, clama o chefe dos timbiras, basta, guerreiro ilustre, assaz lutaste, e para o sacrifício é mister forças. O guerreiro parou, caiu nos braços do velho pai, que o cinge contra o peito, com lágrimas de júbilo bradando: Este sim que é meu filho muito amado, e pois que o ancho enfim, qual sempre o tive, corram livres nas lágrimas que choro, essas lágrimas sim que não desonram. Do velho Timbira coberto de glória guardou a memória do moço guerreiro do velho Tupi. E à noite nas tábuas, se alguém duvidava do que ele contava, dizia prudente: meninos, eu vi.
Eu vi o brioso no largo terreiro cantar prisioneiro seu canto de morte que nunca esqueci. Valente como era, chorou sem ter pejo, parece que eu vejo o que eu tenho nesta hora diante de mim. Eu disse comigo, quem fama de escravo, pois não era, era um bravo, valente e brioso como ele não vi. E a fé que vos digo parece-me encanto, que quem chorou tanto tivesse a coragem que tinha o tupi. Assim o Tibira, coberto de glória, guardava a memória do moço guerreiro do velho tupi. E à noite nas tábuas, se alguém duvidava do que ele contava, tornava prudente, meninos eu vi.